Tá por quanto esse revólver? Hoje tá por 500 conto. Tu deixa tua mãe vendendo revólver? Tá por 500. Ei, mas eu tô ligado que esse bicho é meu, tá ligado não? É, mas não vou devolver não. Que devolver o quê? Aí tu quer querendo... Devolver não. Não vai, não vai devolver não, é? Seu buceta. Um, dois, três. Vai, filhão! Ai, caralho. Ai, caralho. Sou de Serjão Berranteiro, mais conhecido como matador de onça, né? É a verdade, não minto. Mata onça mesmo? Mata. Aqui tem coragem. Seja bem-vindo ao labirinto da morte, rapaz. Da vida. Olha lá esse labirinto. Deixa eu ver se não tem saída por aqui. Labirinto da vida pra você. Mas tem que ter uma saída esse labirinto. Sim, sim, vai ter uma saída. Vai ter uma saída sim, amigo. Que labirinto, até eu tô perdido aqui, ó. Não pode usar shift não, já um sabe. Um minuto pro gás vegetal, tu tem que ser rápido, hein. Aqui mesmo, com o Anice aqui, ó. Tem que vir logo, que demoramos muito aqui. É qual lugar que aqui é a entrada, aqui é a entrada. Deixa eu pegar aqui logo, deixa eu mostrar pro pessoal aqui como é que é o labirinto da morte, né? O detetive vai cair no labirinto. Deixa eu vindo aqui, tô mostrando essa saída aqui, o labirinto tá todo diferente, cheio de armadilha, o labirinto da morte. Detetive, fica aí, hein? Não vem agora não, cabeção, tu vai morrer nessa armadilha aqui. Eu fiz um buraco no teto, se você passar nesse buraco, eu vou meter bala em você, hein? Seu cabeção. Quero ver acertar, rapaz. Eu vou acertar. Vai, cadê? Deixa vai. Eu ver aqui. Olha esse labirinto, rapaz. Tu vai morrer. Tu vai cair qualquer hora numa armadilha dessa. Eu coloquei a armadilha aqui, eu esqueci de deixar liberado. Quero esqueci, tá ligado? A DJ que faz você pular pro alto. Olha lá. Até eu tô perdendo o meu próprio labirinto que eu criei. Labirinto. Um minuto tem pra tu conseguir passar, hein? Senão a gente vai morrer todo mundo junto. Caraca. Pode começar? Pera aí, deixa eu quebrar aqui. Cadê a armadilha de trampo de coisa aqui, rapaz? Eu só posso correr dentro do... Onde que tem a aberta. Sim, com as partes você vê que tá aberta, você pode passar correndo. Ah, sim, beleza. Pode ir, pode ir. Pera aí. E aqui embaixo aí, labirinto, até eu tô perdendo o meu próprio labirinto, labirinto da morte. Vamos ver se tu vai falecer. Tá full shield e tu? Não. Então, um, dois, vai filhão! Pode entrar no labirinto da morte, ele encomenda! Eita, que merda é essa? Que merda é essa? Você vai morrer. Se passar aqui, na minha visão aqui, você vai tomar. Caiu na armadilha! Ih, pior mano. Que quebra a armadilha quando explode, né? Mas tem um negócio errado aqui, mano. Caiu na armadilha. Esse labirinto aqui é impossível de passar. É impossível porque você... não, eu deixei um monte olha de aqui, espaço. Chega aqui pra você ver. Não, é impossível não. Vem cá. Olha aqui pra você ver. Deixa eu ir não, aí no labirinto. Aqui, eu não sei de nada. Tem 44 segundos você. Vem cá. Se esse daqui é o único caminho, como que eu vou passar no cantinho aqui? Não sei de nada ali, eu não sei de nada. Vou morrer, ó, mas olha só pra você ver. Eu vou acompanhar tudo, dá pra me acompanhar, vou deixar você sim, passar. Tem nada não, só. Labirinto da morte, não sei de nada. Mesmo se eu chegar pelo cantinho, ó. Mesmo se eu chegar pelo cantinho, vai me pegar, porque a área dela é grande. Não sei de nada. Ó. Não sei de nada, cara. Tem como passar aqui, velho. Tem 45 segundos, você decide. Tá com quanto de vida? 27. Tem bandagem aí? Se tiver bandagem, pode usar, só bandagem. Porque esse daqui não pode usar. Só vale bandagem. Kit não. 32 segundos, hein? Porque nesse daqui não vai ter como passar. Eu não sei de nada. É com você é sorte. Não era pra mim estar aqui, era pra mim estar matar você quando você passar por lá. Mas eu vou seguir você. Guys. Eu conheço tudo. Eu vou ficar dormindo. Você vai na frente. Eu sou seu guia. Você é meu guia. Aí, ó. Não tem como passar. Você fez um negócio impossível, velho. Eu não sei de nada. Você tinha que ter deixado um espaço. É porque eu não vi, mas esse daí você conseguiu. Eita caramba, tá me tirando treta essa merda. Ai, gente.
teto? Você viu que labirinto difícil pra você prestar atenção. Cara, como que você conseguiu botar em cima do teto? Tava em cima do teto não, tava do outro lado da parede de cá, que atravessou. Você viu, você passou pela coisa de abelha, você encostou na parede ali, por trás da parede e você morreu. Caraca, foi de abelha? Ah, era bom outra pessoa, mas várias pessoas tentando passar, não é só um não. Sim. Na próxima a gente tenta com mais pessoas. A minha ideia, se mano. Se gostarem, né, o labirinto, se era gostarem. Era diferente dessa, tá ligado? Mas foi da hora, né? Você viu, sim, né? Tipo, você tá. Que da hora, assim, velho. Muito foda. Se fizesse uma rampona lá em cima, deixava tudo aberto. Mas ficou melhor assim, né? Tá ligado, né? Sim, tem que ir em primeira pessoa. A não ser que eu fizesse um coisa alto, tá ligado? Teto alto, com dois andares.